Luciano, eu vou avançar aqui pra muretinha. Ele não me viu. Quando ele sair aqui, eu pego ele, ó. Tá vindo pra cá, ó. Já me viu, já. Tu viu ele? Ele Vi voltou pra não. casa que ele tava. Ó, jogou granada. Tá atrás da casinha. Joguei uma lá também. Ó, boa. Matei um. Boa, boa. Era esse mesmo. Não, ele tem outro aí. Tem que ele não morreu de uma vez. Subiram o morro, os dois. Se prepara pro confronto. Olha lá, estamos chegando perto do bug. Senta o dedo, hein? Eles devem ser dois amiguinhos, então vai ficar fácil não matar, porque cada um sozinho em cada carro, né? É, eu acho que tá cada um com um. Ah, pararam, viu? Pararam, pararam. Mete bronco. Derrubei um. Boa. Cadê o outro? Não sei. Eu não sei, eu tava olhando ele pra ver se tinha alguém. Isso aí. Vou ficar aqui embaixo, ó. Ó, tem outro carro Vou vindo. ficar aqui embaixo. A nego vai querer vir pra cá todo mundo. Chegou lá o carro, encostou na pedra lá. Aonde? Aonde? Onde? Ah, agora vi. Boa. Mas morreu já. Pronto, esses já eram. Era o amigo dele, ó. Tem outro lá. Eu Presta atenção. correr para aquela Uma pedra. pedra. Tomar cuidado pro carro não vir pra cima da gente aqui. Olha por aí, pela esquerda, olha por aqui. Peraí. Ai, caralho, Caralho. tomei um da casa, velho. Eu não, foi da casa não. Vou morrer, porra. Matei. Eu vou morrer. Matei. Ah, tomei, ó. Mais um, tem mais um lá. Tem dois, Caralho. cara, tem um deitado lá. Tá vendo ali em 210, né? Tô. Me salva, depois você atira neles. Me salva aqui, que eu vou ficar no Não limite. dá, porque se ele. Vem, velho, dá sim, vem pra cá. Dá que eles não te pegam aí não. Matou. Boa. Caralho, que filho da puta, velho. Vou fazer o seguinte, eu vou rodear ali pela direita, certo? Pela direita tem nego lá, né? Sim, por isso mesmo. Eu tô com medo. Ou então tu olha pra esquerda aí, velho. Se aparecer o negro na esquerda, eu morro. Não, isso que é foda, eu não tenho visão na Ó, já esquerda vi, aqui, velho. já tô vendo um cara ali, ó. Número. Em 210. 195, 210. Tá atrás da árvore aqui. Eu vi. Olha lá, ó. Matou. Morreu. Morreu. Você tá sem silenciador? Faz sniper, sim. Ah, bota a mira na outra e atira com a outra, velho. Não, só tô atirando lá no pé da pedra lá que eu não tô vendo. É, ele está ali, ó. Quem jogou essa fumaça aí foi você? Não, não fui eu não. Fica cuidado aí. Cara, eu posso tentar pegar o cara da árvore ali, mas é melhor Peraí, segurar, segura. aí. É, seguro que a gente tá dentro. Eu tô dentro? Eu tô. Ah, ele apareceu, ó. Ele sabe que eu tô aqui. Onde que ele tá? Eu não tô vendo onde que ele tá. Na árvore é 105 pra mim. Ó, derrubou um. Derrubou Boa, um lá. Pumas. Olha aí, Cadê? do seu lado aí. Ganhamos. Nossa, velho, boa. Caralho.